Eu já conheço você desde os tempos que você era Estrelinha. Garota propaganda. Estrelinha do samba. Ele era o peru que fala. Verdade. Agora, já que é pra lavar Mas a roupa, eu vamos era, lavar. Eu era o peru que fala e você agora é a perua que fala. Olha, minha mulher falou pra mim que se você me der um selinho, ela se desquita de mim. Não, mas aí eu pago pelo selinho. Não. Você não sabe o que está perdendo, eu hein? Eu sei que eu estou perdendo há muito tempo, olha. Há muito tempo, hein? Eu sou um homem difícil. Eu sei. Claro. Depois fica me dando selinho, vou ficar falado. E vão dizer para mim que eu vou ficar um rapaz falado. No nosso palco, com muita honra, o poeta Gilberto Gil. Gilberto Gil, um selinho. Vai. Eu mereço, eu mereço. Tô claro. De mal pra toda a vida, hein? Bom, depois dos 36 anos, a gente às vezes muda, né? Quem sabe? Enquanto nós esperamos o telefonema de vocês, o Gilberto Gil vai ficar esperando na janela. Vamos lá, Gilberto, vamos lá. Por isso eu vou na casa dela. Ai, ai, meu Deus. Falar do meu amor pra ela, ai, ai. Tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai. Falar do meu amor pra ela, ai, ai. Tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou me segurar. Alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, alô, Gilberto Gil. Diga, Silvio. Aquele abraço. Todo mundo da Portela. Aquele abraço. Alô, auditório, aquele abraço. Alô, Hebe Camargo. Alô, Hebe Camargo. Alô, Silvio Santos. Aquele alô, abraço. Todo mundo do SBT. Aê. Alô, todo alô, povo Brasil. Brasileiro. Aê, aquele abraço. Muito obrigado. Obrigado a você, Silvio. 500, 1, 2, 3, 4, 5, 10 para 10 reais. 0,500, 1, 2, 3, 4, 5, é 20 para 20 reais. 0,500, 20 2... não tem, 20 não tem. Mas então tem 0,500, 1, 2, 3, 4, 5, 30 para 30 reais. 0,800, o resto eu não sei. Olha que bonitinho, ele falou direitinho, hein? Tá vendo como a minha vista era boa? Maravilha. E ainda não fiz a operação de laser. Você teve olho verde? Não tem olho verde. Tem, não. Tá verdinho. Tá verde? É porque não amadureceu ainda.